Rapaziada, vamos começar. Aí, vizinha do bonde da madruga, certo? Boa noite pra geral aí. Já acessa lá, tamo no YouTube, certo? Aqui tá só o encarte. O bagulho vai rolar mesmo é aqui, ó,
certo? E eu vou estar espelhando a tela lá no YouTube. Então, cola pra lá agora, que é o bonde da madrugada, entendeu? Cola pra lá, vou deixar a live aqui só pra ficar aí mostrando pra rapaziada que a gente tá no YouTube, certo? Então encosta lá, que é tudo nosso. Já tô preparando tudo aqui, vou deixar no esquema. Já vou dar um salve na galera do YouTube, que tem uma galera lá já. Só tô deixando aqui no esquema. Corre lá, rapaziada, já acessa lá, link na bio, hein? Vai rolar lá no YouTube, vai começar agora. Então já cola lá pra não perder nada. E acho que... E aí, rapaziada, aqui do YouTube agora, tão me vendo? Tô aprendendo a mexer ainda, hein, mano? E aí, rapaziada, tá me vendo? Como é que tá aí? Tão me ouvindo? Tão me vendo? Como é que vai ser isso aí, hein? Fala pra mim aí. Tá rolante? Fala comigo aí, rapaziada. Tô aprendendo aqui, ó. Ah, ó, fui falando pra galera do YouTube, pô, a galera do Insta. Aí o microfone tava ligado. Tudo novidade. Bom, primeiramente, boa noite pra geral aí. Eu queria deixar claro que eu tento me preparar pra caramba, entendeu? Tipo, ó, eu vou te falar, eu tô há horas aqui tentando me preparar pra entrar com uma entrada triunfal. E eu me enrolo todinho. Eu acabo, tipo assim... Quando eu vejo o negócio já tava lá transmitindo e tal, eu assisto vários vídeos e eu tento me planejar, me estruturar, certo? Mas acontece isso daí, ao vivo é essa parada aí mesmo, então, tipo assim, vamos pra cima. Vou deixar claro aqui já que eu vou dar um salve agora pra galera do YouTube, do Instagram aqui, ó... Acompanha lá, rapaziada, porque não adianta, vocês estão aí me vendo no Instagram, só que o que vai acontecer aqui, ó, eu vou espelhar a tela do iPad e o que vai acontecer no iPad, então já corre pra lá e acompanha pelo YouTube, certo? Quero dizer pra galerinha do YouTube aí que eu tô iniciando, tô aprendendo nesse caminho aqui, então quero continuar trazendo muito conteúdo gratuito. Por que que eu faço essas lives essas horas? É porque eu cuido do estúdio durante o dia e eu tatuo durante a tarde e eu faço esse extra aqui na realidade pra rapaziada. Ixi, tá sem áudio? Voltou? Boa, gente, vai me avisando aí, tá? Porque eu tô aprendendo. Enfim, então eu quero voltar, eu quero trazer sempre esses conteúdos, quero deixar a galera bem antenada, conteúdo gratuito, né, pra rapaziada, e quem puder ajudar, dar dicas e tal, pô, já faz isso, porque vai ajudar muito, manda lá no meu inbox, pô, irmão, você falasse disso, falasse daquilo, e é isso, mano, vamos pra cima. Pra não ficar muito longo, vou explicar um pouco do que eu vou fazer hoje. Na realidade, eu tenho um projeto pra tatuar amanhã num cliente, no caso, como essa live, não sei se vai ficar salva, né, mas de qualquer maneira eu vou botar aqui hoje, dia 30/3 de 2022. E eu amanhã tenho uma live, ó, eu tenho uma tatu. E eu resolvi, tipo assim, trazer o meu bastidor aqui pra rapaziada. Tipo, o que eu vejo na hora de fazer um projeto pro meu cliente. Obviamente esse cliente já foi lá no estúdio, a gente trocou uma ideia. E aí eu acabei, tipo assim, entendendo o que ele tava querendo buscar. Documentei tudo isso aí num relatório no meu Google Agenda lá e tal. E hoje chegou o dia de fazer esse projeto. Nem sei se ele tá lá no Instagram, vendo a live, né? Mas de qualquer maneira, eu tô dentro do meu prazo. E trazer para vocês um pouco de como que eu faço esse processo, beleza?
tudo é muito imprevisível, tudo acontece na hora. Isso aqui não tem um roteiro, isso aqui não tem, tipo, uma. Teve uma preparação só para eu poder entrar, né? Fazer aquela entrada triunfal que vocês viram ali, que foi um fracasso. Mas na realidade, eu tento assim, fazer uma coisa bem orgânica, bem verdadeira do que, de como eu, de como é a forma que eu trabalho. Bom, uma coisa que eu quero deixar claro também, eu não sou nenhum técnico em caligrafia assim, técnica, tipo, calígrafo, certo? Então eu tenho a minha forma de fazer o meu trampo, a minha forma de desenvolver os meus projetos e, bom, é isso. O que você vai aprender, o que você vai absorver aqui é uma coisa que eu mesmo desenvolvo, a minha maneira que eu criei. E se for útil para você, da hora que sirva, que você possa utilizar. E se você acha que outro artista faz de outra maneira, tal, cara, legal também. Tenta ver como que fica bom para você também. Se junta um pouco daqui, um pouco de lá, certo? Bom, galerinha do chat aí, se quiser interagir um pouco aqui do YouTube, né? Galera do chat do YouTube aqui, mano, tem uma galera no Insta acompanhando, velho. Galera do Insta, vamos pro YouTube que o bagulho vai acontecer aqui, ó, no iPad. No iPad, vocês vão ficar sem ver nada, vai ver só eu aqui na luz vermelha, certo? Galera do chat do YouTube, já vai dando um toque aí, já vai dando um salve da onde que vocês são, qual cidade aí, né, mano, estado. Manda aí pra gente interagir, pra eu ter noção também da onde que o trampo tá indo e vamos meter marcha, certo? Eu vou explicar aqui para vocês. Vou mudar um pouco a câmera aqui. Deixa eu ver só se tá tudo bom. Acaba que eu não sei fazer isso aí sem mudar aqui do YouTube. Então vai mudar no YouTube também. Vamos ver aqui então como é que eu faço pra espelhar a tela do iPad. Bom, tá aí, ó, bonitona para vocês verem a tela do meu iPad. Vou abrir o Procreate aqui. Tudo fluindo legal. Estão gostando aí do que estão vendo? Olha como é que o pai se preparou. Fala, pode falar. O pai tá enjoado, não tá? Tá dando delay. Aí, ó, José Zona Norte. O Rodolfo Caxias do Sul. Salve, Rio Grande do Sul. Lugar de vários artistas monstros. Sorocaba, Cuiabá. Ó o Pedrão, Grupo Independente, RJ, minha família, tudo nosso, família, da hora demais. Aí, ó, muito legal. ABC Paulista, vamos lá. Então, eu vou deixar claro. Bom, quem perguntou aí qual app eu tô usando, Vitor Hugo, tá aqui, ó, bem na capa aí, ó. Bem na capa, bem embaixo aqui, ó. Ó, tá vendo aqui embaixo do meu nome aqui, ó. Eu já fiz questão de deixar aqui o nome do aplicativo, é Procreate. Certo? Então, esse é o aplicativo que eu uso. Na realidade, eu vi poucas matérias, assim, poucos conteúdos na internet sobre o iPad, sobre o Procreate, assim, né? Para questão de letra. E eu resolvi trazer um pouco. Ixi, sumiu a imagem. Qual lance? Pera aí, rapaziada, deixa eu ver o que aconteceu aqui. Voltou. Voltou. Opa, sumiu. Sumiu. Bom, é isso aqui, né? Voltou geral aí. Voltou geral. Boa. E não sei qual que é o lance. Deixa eu desconectar e conectar de novo, rapaziada. É isso aí. Infelizmente. Infelizmente é ao vivo. Já vou até falar para vocês o aparelhinho que eu uso aqui para espelhar o iPad. Vamos ver se ele pega, tá, gente? Peço desculpa aí qualquer manobra. Oh shit. Foda que ele tá pedindo para eu deixar aberto o programinha aqui. Só que eu não vejo vocês. Bom, acho que agora vai. Bom, agora foi. Legal, voltamos.
Então é isso aí, rapaziada, ó. Voltando à linha de raciocínio que eu tava falando, eu não vejo muitas coisas sobre lettering para iPad, né? Então, assim, eu particularmente gosto muito, utilizo muito, então eu resolvi trazer e falar um pouco para a rapaziada como que é o meu processo criativo, certo? Então, para quem não sabe, esse aqui é o aplicativo Procreate. Tá tudo certo aí? O áudio, conexão, transmissão, tudo legal? Vamos falando aí, tá, rapaziada? Porque tem um certo delay. Bom, o programa, o aplicativo é o Procreate e eu já tenho aqui uma imagem do meu cliente que normalmente eu uso assim para poder montar o projeto. Esses são alguns projetos que eu fiz, né? Então, eu particularmente a princípio abro um projeto aqui. Vocês podem ver aqui, galera, que eu já tenho várias definições montadas, né, sobre o Procreate aqui, ó. Então eu tenho A1, A2, A3, A4. Por que que eu faço isso? Porque quando eu vou fazer o projeto, ele já aparece com uma qualidade maior. Eu posso fazer ele já no tamanho exato, que se eu quiser imprimir, eu não vou precisar ficar distorcendo, né? Não vou precisar ficar distorcendo a imagem. Beleza? Então por isso que eu faço questão de já deixar aqui, como vocês estão vendo, várias predefinições aqui de tamanho, certo? A princípio, como é uma tatu na barriga, eu vou usar um A2 ali para poder ter uma folha legal, uma folha grande. Tendo em consideração que eu vou fazer uma tatuagem, então, tipo assim, não tem problema se eu aumentar a imagem e ela pixelar, certo? Então, não, eu estou fazendo isso mais porque eu estou explicando para vocês uma forma correta assim que eu trabalho, mas no caso de uma tatuagem, isso não interfere muito. Mas vamos supor que você está fazendo um projeto e, cara, está gostando desse projeto, de repente você vai querer imprimir ele, mano, num print para colocar numa parede. Mano, se você fez num A4, quando você for ampliar ele vai perder qualidade, tá ligado? Então por isso que eu já faço desta maneira, certo? Deu para entender aí, familinha? Vamos lá. Então, como eu disse, eu já tenho uma imagem do meu cliente. Eu vou adicionar essa imagem. Então eu venho aqui, ó, nessa chavinha aqui e vou inserir uma foto. Bom, tá aqui, ó. Certo? Essa é a foto do meu cliente. Bom, eu vou girar aqui o papel para poder ter um aproveitamento maior. Vou girar a imagem também para poder ficar no formato que igual ao do papel, e vou ajustar a imagem aqui embaixo, certo? Cliquei aqui, ó, ajustar a imagem. Tá vendo onde tá piscando aí, ó? Ajustar a imagem. Certo? Então, ó, rapaziadinha do Instagram, pô, vocês estão aí? Corre lá, mano. Corre pro YouTube. Vocês estão assistindo no YouTube e no Instagram. Pô, se vocês estiverem fazendo isso, eu vou chorar, mano. Vamos continuando aqui, galera. Então esse daqui é a foto do meu cliente, né? Ele quer fazer uma escrita Memento Mori, beleza? Então eu vou abrir um pouco aqui do que foi conversado com esse cliente, só para vocês entenderem, tá? Galerinha do Insta, vai dar uma pausada de leve aí. Então foi combinado aqui, ó. O cliente fará a frase Memento Mori na barriga, local demarcado ali, né? Que eu não demarquei, mas eu já sei onde é. Com Mori vazado embaixo do memento. De preferência o memento degradê, priorizando letras góticas. Então, ou seja, galerinha, eu estou usando aqui com vocês eu estou fazendo uma simulação com vocês real, certo? Real. Ô Marina, não fica falando essas coisas na live aí que você vai deixar encabulado aí no meio da galera. É minha mulher, viu, gente? Tira o olho. Vamos lá, continuando. Cara, o Barbudim, acho que vai. Barbudim, gostei. Barbudim. Caralho, você foi criativo, hein, mano? Vai ficar salvo assim, eu acredito eu, tá, mano? Depois você assiste aí. Mas se puder fortalecer aí, mandando pra galera. Quem puder compartilhar a live aí com a rapaziada aí que se interessa, vai ajudar pra caramba aí. O YouTube vai entender que a gente tem um conteúdo da hora e vai mandar isso pra mais gente. Bom, voltando aqui, rapaziadinha,
A fita é o seguinte, então eu tô trazendo para vocês um episódio real, tá? Esse trampo vai acontecer amanhã, ele vai acontecer. Vão ser em 3 sessões, mas ele vai acontecer, certo? Então, vamos voltar aqui. Deixei aqui o cliente, eu entendi que então ele quer valorizar as letras góticas, ele quer priorizar letras góticas, que eu particularmente amo de paixão. Ele quer valorizar isso e quer humor e vazado, certo? Humor e vazado. Eu confesso, rapaziadinha, que eu não demarquei o espaço. E isso é muito importante nessa hora, entendeu? Porque agora, por exemplo, eu queria fazer a barriga inteira do malandro, entendeu? Só que eu não posso. Quer dizer, poder eu posso, mas eu não deveria, né? Eu deveria saber, então eu vou ensinar vocês do jeito certo. Tem que deixar sempre tudo muito anotado. Se tá lá marcado que é no espaço da demarcação, tem que fazer isso, tá? Então, eu vou botar aqui onde eu acredito que seja. Eu acredito que seja aqui mais nessa. Vou riscar aqui, ó. Eu acredito que seja mais nessa parte aqui, assim, ó. Sei lá, acho que é mais aqui, ó. Por quê? Por que que eu tô pensando isso? Porque, tipo, mano, o cara, se ele fosse fazer aqui embaixo, de repente, ele ia tirar a cueca ali, né, mano? Pra poder tirar foto, né? Seria o que eu vou. É o que eu pensaria. Inclusive, esse cara que tirou a foto sou eu, tá? Vamos lá. Então, ele tem essa vontade aí, eu vou pegar e vou fazer o quê? Primeiro passo, galerinha. Tem duas maneiras, tá? O mais adequado, mais. Preciso é uma assistência, uma guia de desenho, tá? Então, guia de desenho, para quem não sabe, essa opção aqui que o Procreate coloca pra gente, certo? Então, você pode já criar isso daí. Quando você ajusta a foto, a imagem lá, você pode ver que na maioria das vezes vai bater esse ponto certinho aqui, ó, galera, do umbigo, entendeu? E isso já facilita, em vez de você ficar fazendo todas as grades ali, mano. Pô, enfim, galera do chat, agora não vou conseguir acompanhar, senão vou me perder aqui na explicação. Mas depois eu dou uma lida, tá? Vou abrir aí para vocês perguntarem. Então fica aí até o final, certo? Então no meio aqui eu tenho essa grade e aí ela ajuda bastante eu conseguir projetar isso daí. Como eu sou um cara que eu gosto de tipo, meio que uns projetão. Eu vou fazer uns projetão e eu gosto de projetão seguido de, mano, sei lá, um estilo da hora, assim, tipo, uma anatomia legal, tá ligado? Eu gosto quando a tatuagem ela se comporta de uma maneira legal no corpo, tá ligado? Então eu sempre procuro fazer isso, tá? Então eu vou procurar fazer isso aqui nesse projeto também. Só que eu tô achando que tá meio, tipo assim, eu vou botar um sonzinho aqui nessa live, gente. Vocês me perdoam, mas. Deixa eu ver aqui. Vai falando pra mim depois se tá muito. Ó, vou botar uma musiquinha aqui que fica legal. Depois vocês me avisam se a música tá atrapalhando o áudio aí. Beleza? Me manda no chat aí que já vai ajudar. Voltando aqui à linha de raciocínio. Vou abaixar um pouquinho. Boa. Voltando à linha de raciocínio, então. Eu vou começar a marcar aqui, ó. Esses meios aqui, ó, para fazer essa guia de construção. Falei para vocês que eu gosto bastante desse lance de como que o trabalho se comporta, né? Então, eu pego aqui, ó. Boa. Obrigado, Thiago Alexandre. Se o som tiver atrapalhando a voz aí, vocês me avisam. Então já mandei aqui, ó. Certo, rapaziadinha? Oh, parece que esse ser humano aqui é meio que exato, né? Os lados, cara, que difícil isso. Mas beleza, né? Se tá falando aqui, quem sou eu para discutir com esse programa aqui, né? Então já criei as grades aqui, eu vou criando, certo? Seria muito interessante se a gente dividisse
Uma outra coisa importante aqui, ó. Vou falar várias coisas importantes, rapaziada. Sempre, sempre, sempre verifica, certo? Se você está fazendo tudo certo na camada certa. Porque às vezes você faz, começa a se empolgar ali, faz uma camada na outra, outra camada na outra. E quando você quer apagar os bagulhos, você não vai conseguir, beleza? Então, não dá esse mole, tá? Esteja sempre verificando aí se o. Se o bagulho tá na camada certa, certo? Então vamos lá. Memento mori. Eu procuro sempre dividir realmente ali já a quantidade de palavra, porque isso facilita na hora de criar as letras, tá? Então vamos contar: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Ufa! Vocês não sabem a alegria que eu tenho quando eu. Vejo um número assim que eu vou fazer, uma quantidade de número que é ímpar e eu vou fazer numa barriga tal, porque aquele lance, o ímpar dá para você trabalhar com uma letra tipo principal, né? Aqui nesse caso é a letra E, porque é a letra que divide. Por que divide, Caio? É meio, 3 e 3, tá ligado? Então 3 para um lado, mais 1, mais 3, 7. Então isso é muito da hora e eu gosto. Voltando aqui pra galerinha do YouTube, mano, bagulho é do Instagram, bagulho tá acontecendo lá no YouTube, hein, mano? Corre lá, tem uma rapaziada lá e a rapaziada tá vendo. Família, já manda pra rapaziada aí, ó, galera da Tatu, os brothers da Tatu aí que gosta de acompanhar esse conteúdo, já compartilha com todo mundo aí, ó, pra todo mundo ver, certo? Vamos dar o like aí também, vamos fortalecer, mano, é muito importante, isso estimula, tá ligado? Eu podia estar descansando aqui. Inclusive, tô no meu quarto, já tá descansando e eu tô aqui trazendo conhecimento pra rapaziada, certo? Então, vamos que vamos. Então, eu tenho aqui o E, que é a divisão. Então, eu tenho 3, 1 e 3. Então, vamos fazer assim, ó. Vamos no olhômetro aqui, ó. Uma, duas. Então, já não deu certo. Uma, vamos colar um pouquinho mais. Duas, três. 4, 5, 6 e 7. Então já começo meio que dividindo assim, ó. Beleza? Já começo meio que dividindo assim, ó. Ó. Certo, galerinha? Tá dando para compreender aí? Tá dando para compreender? Vamos falando aí, ó. Então, essa aqui, rapaziada, é uma divisão básica. Certo? Tô fazendo a divisão aqui, mas já já eu vou começar a extinguir isso aqui, tá? Porque como eu tô falando, é uma live para mostrar como é o trampo. Certo? Então, já meio que dividi aqui e o brother falou que quer o Mori vazadão embaixo do memento. Certo? Qual o critério do tamanho das bolas? Vamos lá. Qual o critério do tamanho? Tipo assim, você precisa colocar sete letras, mano. Você precisa colocar sete bolas nesse espaço aí, entendeu? Então o critério é, mano, olha lá, vê se até onde você precisa chegar vão ter, tipo assim, três bolas e meia, né? Porque, tipo assim, você precisa dividir a parada, tem que ter uma no meio. Então esse é o grande X da questão, tá ligado? É essa visão que eu tenho aqui. Beleza? Vamos no Mori agora. Vamos criar a guia de construção do Mori aqui, ó. Já vou tentar dar uma chamadinha aqui nas pontas. Ó. Ó. Depois a gente vê, cara, se vai ficar legal ou não, entendeu? Mas, a princípio, a gente tem que tentar. No caso do Mori, são duas e duas. Então a gente já meio que tem aqui, ó. Meio que duas caixas aqui, ó. Certo? Ainda não entrei na parte do espaçamento da letra, rapaziada. Tipo assim, ó. O que eu quero deixar claro aqui pra vocês é o seguinte.
Eu tô mostrando aqui uma forma que eu, tipo assim, trabalho. Então eu vou mostrar para vocês hoje a forma que eu trabalho nos dias de hoje, certo? Eu tô mostrando um pouco da guia de construção aqui para vocês poderem, tipo assim, ter uma noção de, tipo assim, pô, mano, eu às vezes não tenho a mesma habilidade que o Caio. Só que eu quero, tipo, fazer a parada, entendeu? Eu quero tentar entender pelo menos como que divide. Bom, eu tô aqui mostrando. Daqui a pouco eu vou deixar essa grade ocultada aqui, ó. Que eu vou tirar a opacidade dela, como vocês estão vendo aí, ó. E eu vou começar a colocar minhas letras em cima do meu jeito. Certo? Legal, faz arte no papel também. Tem que fazer arte no papel também. Só que, tipo assim, hoje. É isso, né? A galera aqui, tipo assim, da tecnologia tá a milhão. Então, se você puder estar acompanhando esse ritmo, é muito bom, viu? Tô falando isso para o Vitor Souto aqui do YouTube. Beleza? Então, cheguei aqui, vamos tirar já essa opacidade aqui, certo? Uma coisa que eu ainda não desvendei aqui do Procreate é uma caneta paralela muito boa, tá? Eu uso essa flatliner natural aqui, mas é foda porque tem parte que ela não me agrada, tem parte que tipo assim, na realidade ela dá uma engrossada, ela fica com um corpo diferente. Então eu uso ela assim, mas tem que ficar ligeiro, tá ligado? Pode ser que hoje em dia tenha mais dessas ferramentas, insights. É que eu não tenho tido tempo para pesquisar, mas eu tô a fim de construir um conteúdo da hora sobre o Procreate. Inclusive por isso que eu tô fazendo essa live já para me familiarizar com a parada e aí conseguir trazer para vocês um momento, ó, um memento, um site que possa baixar os pincéis de uma forma que seja bem precisa igual um original, certo? Vamos lá. Então agora eu peguei o lápis porque eu vou simular aqui uma caneta chanfrada, certo? Eu vou simular ela. Vocês vão ver como que eu faço agora, hein? O segredo, hein? Rapaziadinha, uma coisa que tem que ficar claro para vocês é que a ferramenta ela nos proporciona errar, tá ligado? E quando as coisas que quando a gente está disposto, que a gente sabe que pode, não é disposto, que a gente se permite a errar, porque a grande realidade é o seguinte, a maioria das vezes a gente não se permite a errar. A gente começa a fazer um estudo no papel e pensa, mano, é só um estudo. Quando o bagulho começa a ficar bonito, você pensa, porra, tá muito foda, vou tentar vender esse bagulho aqui, tá ligado? E tipo assim, começa a perder, tipo assim, o toque da parada, a essência de tipo, pô, eu tô fazendo só pra ver se vai dar certo. E tipo, se der errado, tá tudo bem se der errado. Tá ligado? Então, aqui, a tecnologia permite isso pra gente. Tá ligado? Permite a gente a errar. Certo? Então, não mosca não, mano. Destrave sua mente criativa, entendeu? Permita-se errar, se te ficar torto. Não tem problema, mano. Não tem problema. Depois você cria outra camada aqui, ó. Cria outra camada e faz de novo, mano. Tá tudo bem, velho. Entendeu? Não seja mais um desse psicopata. E eu tô falando isso pra vocês, rapaziada. E eu, na realidade, eu já fui e eu sou, às vezes, esse psicopata todo aí, entendeu? O fato de parar, às vezes, e vir trazer um conteúdo, tipo assim, você acha que eu não fico pensando aqui, pô, eu não posso errar? Cara, só de pensar isso você já erra, tá ligado? Então, tipo assim, tá tranquilo, viu? Se eu errar aqui, tipo, eu vou falar, gente, ó, às vezes eu erro e vou refazer. Vou criar uma camada por cima e vou refazer e tá tudo bem, mano. Não diminui o meu profissionalismo, nem aumenta e nem nada, certo? Então tenha isso na sua cabeça. Tenha isso em mente porque só você se beneficia com isso. Tô dando um exemplo assim, ó. Vou dar um exemplo básico agora para quem já quer pegar essa visão que eu falei agora. Mano, porra, eu fiz aqui o M do Memento. Eu até gostei do M, tá ligado? Só que, tipo assim, mano, puta, eu penso que, puta, a letra inicial e letra final da barriga
tem que ser grande, tá ligado? E puta, caralho, eu fiz aqui o bagulho é pequeno, tá ligado? Tipo, mano, não tem problema, velho. De duas uma, eu seleciono agora essa parada aqui, rapidinho aqui, ó. E aumenta esse caraca aqui, ó. Já era, aumentei. Ou puta, eu não queria aumentar assim, eu queria só aumentar pro alto, tá ligado? Aumenta só pro alto, pô, mas ficou, pô, quero uma, mais assim. A ferramenta permite isso, mano. Ferramenta permite isso, tá ligado? Então você vai e ajusta, você faz. Entendeu? Por que que o iPad é o futuro, mano? Porque quando eu comecei a tatuar, mano, isso daqui, tipo assim, se acontecesse isso, eu ia ter que, tipo, começar tudo de novo, mano. Tá ligado? E, pô, eu só conseguia fazer uma tatu a cada 3 dias. Entendeu? E, pô, velho, a gente tem uma vida, ambição. Ambição é diferente de ganância. A gente tem nossas vontades, a gente tem nossos querer. A gente é muito de querer. O Brauco fala isso, né? A gente é muito de querer. Então, a gente precisa otimizar. E eu otimizo o meu tempo com o meu iPad. Certo? Aqui, ó. Para quem perguntou dos espaçamentos, eu vou respeitando um pouquinho aqui, ó. Desses espaços aqui. Certo? Aqui, ó. Mas é aquilo. Se colar também, tá tranquilo também. Na próxima camada eu resolvo. Entendeu? Eu não tô nem aí, mano. Eu preciso criar algo legal, velho. Eu preciso sair da gaiola. Então, tipo, eu não tô nem aí se vai colar, se não vai colar. Inclusive, hoje postei um vídeo no meu Insta, pra quem não me segue aí do YouTube, mano. Postei um vídeo no meu Insta hoje que, tipo assim, ensina a fazer essa parte de camada meio que no papel, você vem acertando, tá ligado? Então, faz isso, mano. Não tem erro não, mano. Sacou? Tipo assim, errar, errou. Certo? Ó, tô simulando aqui uma caneta chanfrada. O que vocês acham dessa ideia que eu dei desse papo? Vocês acham que isso é furada? Acham que tá certo? Dá o seu palpite aí, mano. Vamos contribuir com o artista aqui que tá falando. Fala aí, vocês acham que não pode errar ou pode errar? Tá liberado o erro ou não? Você é do tipo que erra ou você é do tipo que é perfect? Hã? Criou aqui, ó, às vezes um limitezinho aqui, ó, só pro pai não se empolgar, né, mano? Depois vocês vão ver que dá para acertar tudo, mano. Aí, ó, rapaziada, eu erro um monte. É isso aí, mano. Tem que se permitir a errar, mano. Tem que se permitir a errar, velho. Não, não tem. É isso, a galera do Insta aqui também. Tem que errar, é isso mesmo, mano. Tem que errar mesmo. Sabe os que aprende. O Mandela dizia que ele nunca perde. Ou ele ganha ou ele aprende. Bom, gente, tô acelerando aqui o processo, certo? Porque já tem uma certa habilidade ali com o bagulho. Detalhe, tá, rapaziadinha? Isso que eu tô fazendo aqui é uma simulação de um lápis. Então, se você quiser fazer dessa maneira aí com o lápis, simulando o movimento de uma paralela, de uma letra gótica e tal. Cara, tá liberado, hein? Liberadíssimo. Só fazer, mano. Dá pra fazer de várias formas, ó. Aqui também é um jeito de fazer, ó. Lembra que essa daqui é o E, né? Então, tipo assim, aquela meio que central.
Tá ligado? É a letra central. Então, ó. Caramba, mano, precisava dizer aí, mano, um negócio, velho. Tô muito feliz, velho. Tô muito feliz de verdade, mano. Tipo, tem uma galera aí, velho. 80 pessoas aí na live do YouTube, mano. Eu tô, tipo assim, de cara. Brigadão mesmo, de verdade, de coração mesmo, velho. Porra, eu tô feliz, mano. Eu tô mesmo de verdade feliz. Por mais que a gente sabe o que tá fazendo aqui, a gente fica nervoso, né, mano? Tipo assim, às vezes as pessoas criam uma expectativa em cima de você, né, mano? Então, tipo assim, porra. E aí você pensa, pô, será que vai dar certo? Será que não vai dar certo? E, mano, vocês estão aí, velho. Que da hora. Obrigado de verdade, mano. Muito feliz, mano. Porque nós, sabe, mano, eu paro, investi, comprei esse microfone melhor pra poder ter um áudio da hora. Uma câmerazinha legal, mano, sabe? Então, de coração mesmo, gratidão. Aí tô feliz mesmo, mano. Feliz de verdade, mano. Isso daí só dá gás pra gente continuar, mano. Fazendo o bagulho. Certo? Obrigado. Obrigado mesmo. Vamos continuar aqui. Parar de derramar lágrimas aqui. E fazer o bagulho. Bom, ó, já foi metadinha aqui, ó, né? Na maciota aqui já foi metadinha. Tá indo legal. Então vou continuando. É. Errar também é caminho. É isso aí, mano. É isso aí, obrigado, obrigado vocês estarem, mano, aí, ó, interagindo, pá, já dá vontade de, mano, amanhã fazer outra e fazer outra e fazer várias. Pode pá, mano, brigadão mesmo. Vamos lá, vamos voltar aqui, ó. Pá. Meu jeitinho aqui de fazer o meu estilo chanfrado. Pá. Ó, um N. Quem também depois quiser, velho, que não tá ainda inscrito aí no canal, tal, tem um vídeo, tem uns vídeos no meu canalzinho aí, mano, que é speed art, né, mano? É eu explicando do começo ao final ali um pouco. E é bem legal, mano, pra pegar umas dicas, tá ligado? Que é que esse aqui hoje eu tô fazendo mais numa pegada de, tipo assim, de tatu, né? É mais uma coisa voltada pra tatu. O outro do Speed Art é uma coisa mais pro Procreate mesmo. Certo? Ó, memento. Aqui no T, galerinha, a gente poderia ter ganhado um espaço, tá? Porque como ela é uma letra de eixo central, bagulho, ó, a galera continua aí, mano. Obrigado, obrigado Rodrigo, obrigado Pink, obrigado Dani, obrigado Matheus, obrigado Vitor Hugo. Mano, todo mundo, obrigado. Tamo junto pra caralho. Vamos continuar. Então, na casa da letra T aqui, a gente poderia ter ganhado um espacinho, porque ela é uma letra de eixo central. A gente poderia ter ganhado, não, a gente vai acabar ganhando. Tá ligado? Galera que quiser depois, perguntar, tal. Eu falei, ó, Juan Felipe. Eu tava lá no Instagram e aqui tá melhor pra ver. Lógico, eu falei, mano. Falei que o conteúdo mesmo tá aqui no Instagram. Não, aqui no YouTube, não no Instagram. Pô, obrigado, Amanda. Tamo junto. Valeu, todo mundo aí que tá junto aí. Continuando aqui, a letra T de eixo central, a gente acaba ganhando um espacinho, tá? O que favorece aí para quando os amiguinhos que se perdem um pouco na guia de construção, que nem eu, porque eu também acabo me perdendo, gente, é normal, certo? A gente ganha um espacinho com uma letra de eixo central, uma letra T, então a gente acaba ganhando um espacinho e tá tudo certo, mano. Depois a gente se resolve e dá tudo certo e fé em marcha, tá ligado? Vamos que vamos. Então tá saindo aqui, ó. Memento. Ó. Pans. Boa, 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 boa. Vamos lá.
galera fala, pô, mano, caramba, o cara desenvolve ali rapidinho e tal, mano. Tipo assim, primeiro porque a mente criativa tá destravada, ela tá feliz. Tô aqui me sentindo que nem uma criança no bagulho. É, isso já favorece, ajuda muito. E aqui por ter alguns aninhos de prática aí já, né, mano? Ó, então, por que que eu deixei assim, rapaziada? Para vocês verem como que o bagulho acontece. Todo mundo vai falar, pô, mas o bagulho tá meio torto e tal. É isso, mano. É isso, a gente consegue resolver tudo. Não precisa ficar se frustrando, tá ligado? Então, tipo assim, por quê, ó? Porque isso aqui tá numa camada separada, mano. Certo? Isso aqui tá numa camada separada. Aqui você tem uma guia de construção ativa aqui pra você, ó. Certo? Você tem uma guia de construção ativa aqui pra você. Mano, pega aqui, ó. Vamos lá, ó. Reduz agora a opacidade dessa. Aumenta a opacidade dessa. Nem precisa ser tanto. Pra você conseguir enxergar os dois ali, ó. Certinho. E começa a selecionar agora aqui, ó, mano. Vou aumentar um pouquinho. Ó. Vou selecionar o O. Já vi que ele ficou um pouco. Lembra do espaço do T que a gente falou que perdeu? Que ganhou na realidade? Ó. Vamos começar já a dividir esse povo aqui agora, ó. Forma livre, dá uma esticadinha pra cima e joga ele pro lado aqui, ó. Certo? Beleza. Vou no T. Opa, vou no T. Aqui, ó. Pan. Opa. Dou uma esticadinha. Movimento ele pro lado aqui, ó. Certo? A gente ganhou esse espaço. Então, por isso que ficou com aquele sensação de vazio. Sem peidar para não arrastar o trampo. É isso aí, Dani. Tá certo. Tá sabendo. Não pode peidar. Se peidar, arrasta, hein, mano. Vamos lá. Ó, o N. Nota, mano, que eu já vou tentando criar aqui uma divisão. Por quê? Lembra que eu falei do E? Que o E é o epicentro da parada. Então a gente tem que deixar ele ali, mano. Tipo, ele tem que estar no centro. Ó. Certo? Vou deixar ele no centro, ó. Firmeza. Ó. Oxi. Vamos aqui. Já tá ficando mais divididinho. Seleciono o E. Dá uma afinadinha nele. E ó. Ele tá um pouco maior. Vamos deixar ele mais equilibrado. Beleza. E agora eu venho no M aqui. Dou uma esticadinha nele. Depois volto no O agora. Ó. Firmezinha. É isso, já tenho meio que esquematizado aqui o meu memento. Ainda dá pra ficar melhor, hein? Ainda dá pra ficar melhor. Certo? Fica 3 kg. Fica 3 kg que dá pra deixar melhor. Uma coisa que vocês precisam entender, mano. Tem letras que vão dar uma sensação na hora de você ver, que ela tem mais volume que as outras. Então, no caso, por exemplo, do M aqui, ó. 2M junto ali. Ele dá uma sensação de tipo assim, mano, de um lado tem mais peso do que o outro, entendeu? E é normal, a gente vai dar um jeito de resolver isso. Aí você vai pegando a questão de tipo assim,
Como que eu posso tirar essa sensação, tá ligado? E é normal, mano. É normal. Entendeu? Porque, tipo, letras, algumas letras têm mais volume que a outra. E tá tudo certo. Tamo junto. É nóis, Rafa. Da hora, sério. Obrigado aí, hein, monstro. Tamo junto de verdade. Cê é zica. Grande referência aí, mano, pra nós. E agora, o Mori. Eu acredito que o cliente me deixou bem à vontadão pra eu fazer o Mori. Só que ele quer vazado. Certo? Como eu ainda tô na parte de construção, eu não vou para finalização. Nenhuma obra, tipo, tá sendo. Nenhuma obra tá sendo construída e o cara vai e começa a pintar a parede antes de colocar o teto. Tá ligado? Então, se liga nessa parte. Porra, esboça tudo, cria todo o projeto, pá, e começa a fazer os acabamentos depois. Beleza? Então, dá para mudar essa sensação deixando as costas doer? Dá sim. Por quê? Porque a gente tem uma letra de eixo central, que é o T, tá ligado? Então, tipo assim, ele acaba que o T ele é mais magrelo, então a gente consegue comprimir, jogar essa divisão do E para as costas, ele vai continuar meio que no centro e ele vai tirar essa sensação dos dois M e os dois E junto, certo? Então, ele dá para você fazer isso. É uma visão que o Lucas Henrique colocou aqui. E sim, Lucas, dá para se fazer isso, tá ligado? Deixa eu pensar aqui agora como que a gente pode fazer uma letra Mori da hora para combinar com essa pegada mais gótica. Eu acho que aqui já eu vou colocar uns complementos de. Opa! Volta pro lápis. Uns complementos de repente de ornamento, uma coisa assim. Bem esboçadão, tá? Lembra da mente criativa. Depois a gente consegue manusear e manipular tudo, tá ligado? Então vamos pensando nisso, certo? Tipo assim, o cliente curte uma pegada meio darkzeira, tá ligado? Não darkzeira, meio gótico, né? Que é diferente do dark. Gente, galera do chat aí, ó, deixa pra. Vai anotando essas perguntinhas aí. E no final, mano, eu vou respondendo tudo ali pra galera, tá? Porque senão fica difícil manter a inspiração ali funcionando, tá? A gente tá falando de criação, assim, então criação requer, tipo, meio que uma concentração. Ó, mais uma vez aqui a gente vive da mesma parada. Só que no caso aqui, eu acho que eu vou aproveitar. Tem um aproveitamento aqui, não acontecer a mesma coisa. Venho com um pouco mais de vontade aqui agora para ver se tipo que sai aqui num move, tá ligado?
Tipo, depois de ter soltado a mão ali de boa. Às vezes eu fico mais calado aqui, tá, rapaziada? Que eu tô me concentrando, tá? Por isso que eu resolvi botar a musiquinha aí, está. Bem soltão. É, a música do Crash? Não sabia não. Peguei esse negócio aí, mano. Vocês não estão nem ligado o corre que é aqui para fazer essa live acontecer, irmão. Tá ligado? Mas eu vou aprender, rapaziada. É que é modernidade demais para mim ainda. Mas eu vou aprender, mano. Coisa mais importante que o ser humano tem na vida é o conhecimento, tá ligado? A vida e o conhecimento. Se você é uma pessoa que se interessa em aprender e conhecer, mano, e se dedicar, é isso, sabe? O segredo tá aí, não é o segredo, é o motivo, né? A razão, tá ligado? Coaching Caio Cruz, monstrão. Faça uma sessão de coach com Caio Cruz, monstrão. Obrigado, Paduim. Tudão. O cara é apaixonado pela mulher, né? Foda. Memento Mori. Caramba, mano, a galera escreveu um novo jeito de escrever viado agora. É tipo, viar. Porra, sou teu fã, viar. Porra, fica com um joguinho com gingado, né? Pô, sou teu fã, viar. Gostei, legal. Eu não sou, mas respeito quem é e tá tudo certo. É, obrigado, Giovanni. Tamo junto. Valeu, xará. Xará de Porto Alegre. Aí sim, hein, mano. Bora que bora que bora. Gente, ó, já tô meio que com um modelinho de esboço ali. Pode ser que nem seja o final. Ainda tem muita opção aqui de customização, certo? Mas
Sei que, tipo assim, a galera tá meio ansiosa também, quer ir pros final, e eu também gosto dos final, pá, coisa e tal. Então, eu vou deixar pra ir finalizando ali de acordo com o flow da paradinha, tá ligado? Ó, por exemplo, aqui eu já vejo que tem que encerrar com alguma coisa que faz tipo um bagulho assim. Por quê? Porque já ficou ali daquele jeito ali, né, ó. Pã. Acho que vai ficar salvo assim, rapaziada. Eu nem sei. E o jogo do São Paulo que terminou já? Com quem que acabou o primeiro jogo aqui do Corinthians e São Paulo? Alguém sabe aí? Que o meu celular tá aqui no Instagram. Computador tá na live do YouTube. Boa. Bom, vai começar a chegar a parte boa. Só deixa eu beber um pouquinho de água, rapaziada. E deixa eu ver também a bateria do iPad 54. Boa. Uma horinha de live já, hein? Passa muito rápido. Três a um pra quem? 3x1 pra quem, mano? Caralho, 3x1, mano. Não sei quem que é pior, se for pro Palmeiras ou se é pro São Paulo, não sei pra quem que é pior, né? Mas vamos lá agora. Bom, criei essas duas camadinhas. São Paulo vence Palmeiras 3x1. Ai, caralho. Aí sim, né? Porra. Acredito que a live vai ficar salva assim, rapaziada. Acredito que vai ficar salva assim. Ainda não sei, tá? É verdade, Denis. São Paulo só joga na final do Paulista. E perde. Isso que é pior. Dessa vez parece que vai. Ano passado ganharam também, né? Só sabe ser campeão paulista, mano. Timinho, viu? Mas tudo bem. Bom, vamos lá agora. Então, fiz aqui, né, os esboços. Vou agora excluir a camada do cliente, certo? Já tenho tudo que eu preciso do cliente ali, a parte tipo anatômica, tal. Estão vendo aí de boa? E vou tirar, não, a grade eu vou deixar e vou reduzir a opacidade. Vou reduzir a opacidade das minhas camadas de esboço. Certo? Vou reduzir essa opacidade. E vou reduzir essa também, porque tá muito forte. Beleza, beleza, beleza. Mais uma camada, sempre muito importante, galera. Esteja sempre atento, mano. A camada, deixa eu virar a câmera aqui. A camada, mano. Esteja sempre atento às camadas corretas, beleza? Gente, aqui agora é aquilo, mano. Eu vou até abrir a câmera grande porque eu quero bater esse papo com vocês agora. Agora, nessa parte aqui. Vou botar aqui. Aqui não tem som, boa. Agora, rapaziada, nessa parte, existem algumas formas de se fazer, tá? Por quê? Porque assim, ó. A gente criou o esqueleto, a gente criou a construção da parada, certo? Então, dali para frente a gente pode usar dessa construção para fazer diversas coisas que a gente quiser, certo? Então, tipo assim, às vezes você usa de uma construção, só que você usa uma ferramenta diferente. Então, aqui no caso, eu construí com a paralela, tenho tudo dividido certinho. Só que se você quiser, por exemplo, pegar uma brush e vir fazendo por cima com uma brush e usar uma textura exclusiva minha, eu posso. Inclusive, é o que difere a gente, mano. É o que difere os artistas. Firmeza? Deu para entender essa parte? Deu para captar essa parte aí? Deixa eu ver se aumentar essa luz aqui, se fica melhor. Ah, não dá pra aumentar. Deu para captar essa parte aí? Deu para entender? Então, a partir da construção aqui, ó, vamos voltar pra mesa aqui, ó. Oxi.
Era só o que me faltava. E aí? Opa! Voltou, voltou, voltou. Aí. Tá aqui, certo? Voltou aí pra rapaziada. Então, a partir disso aqui, eu posso usar uma ferramenta. Vou dar um exemplo, vai, caralho. Tô falando pra porra aí, não vou dar o um exemplo. Então vamos lá. Eu posso pegar, por exemplo, aqui agora uma caneta de caligrafia aqui, ó. É a manuscrito, que eu gosto bastante de usar. Essa última aqui, ó. Colocar uma espessura nela que eu gosto e vim, tipo, fazendo de repente com uma pegada mais gore, dark, ó. Deixando uma coisa de repente mais obscura assim, saca? Ó. Não precisa ser só até ficou meio grosso, dá pra ser mais fino, né? Ficou muito grosso, vamos fazer mais fino aqui, ó. Então não precisa ser com a paralelo exatamente. A paralela serve porque, tipo assim, ó, aqui, ó, mais fininho vai ficar mais legal, ó. Vamos supor que você vai fazer ele bem darkzão assim. Ó. Entendeu? Entendeu? Isso, é como se essa parte fosse. Exatamente, é isso aí, mano. Ô, Léo GM aqui do Insta, mano. Vai pro YouTube, mano. Tá perdendo, velho. Vai pro YouTube, mano. Tá perdendo, tá perdendo. O bagulho tá bombando lá, pegando fogo. Certo? Então, ó, mais um pouco aqui. Vou fazer no M, só pra mostrar aí pra rapaziada. E depois eu vou voltar a focar aqui, porque senão a live fica muito longa. Mas se você quer fazer numa pegada mais sujona, mais darkzeira, e só usando da estrutura, da construção do gótico, ó, você pode. Entendeu, ó? Entendeu? Aqui. Certo, familinha? Certo? Salvar o quê? O Procreate já salva sozinho. Se foi pra mim, o Procreate já salva sozinho. Certo? Mas ó, parte de customização depois. Entendeu? Ó. Você pode vir e dando todas as características que você gosta, certo? Só que como ele quer numa pegada mais gothic, não dark, eu só fiz isso aqui para mostrar para vocês. Certo? Rapaziada que tá no Insta, mano, vai pro YouTube, velho, tão perdendo, tão perdendo. Não fica moscando aí no Insta não, vai pro YouTube, mano. Vai pro YouTube. Ó, então conferir de novo se eu tô na camada certa. Beleza? Conferir se eu tô na camada certa. E agora eu vou usar a paralela lá, porque o meu cliente ele quer com a paralela. Eis que agora começa a minha treta. Porque essa canetinha aqui, pra você se acostumar com ela no digital, é foda. Essa daqui que eu peguei, galera, eu posso até ver como que faz para deixar para vocês pegarem. Vou ver se eu deixo um link de drive aí para vocês pegarem, tá?
depois. Não vou fazer isso hoje porque hoje eu vou terminar cansado. Mas depois eu faço, aí vocês voltam no vídeo aí e pega. Firmeza? Ó, agora eu venho com a paralela dando um corpo pra letra. Não gostei disso aqui não, peraí. Por que que é ruim essa daqui, galera, para vocês entenderem? Porque a caneta eu não consigo, tipo assim, virar a ponta dela conforme eu for mexendo, entendeu? Tipo assim, eu tenho que, por isso que eu mudo a folha. Vocês vão reparar que eu vou estar o tempo todo mexendo na folha, entendeu? Vou estar o tempo todo mexendo na folha. Ó, mas já vai dando um moio, né? Hã? Só que eu acho que ela tá torta. Então já faz aqui, ó. Já ajusta. Certo? Cachorrada. Vai, já vai dizendo aí pra mim no chat aí. Tá gostando? Tá ficando legal? Tá ficando monstrão? Hã? Ó. Lembra que eu falei que podia errar? Que não dava nada? É por causa disso, ó. Se cobra não, fi. Tem vários aí que vão querer ver você nesse desespero aí mesmo, mano. Faz isso não. Entendeu? Errou, errou. Ó, por que que eu não gosto? Se vocês repararem, uma parte tá mais grossa que a outra. E isso me incomoda quando eu vou fazer o uso da caneta paralela aqui no iPad, mano. Desta paralela em especial, tá ligado? Aí eu tenho que ficar aqui, ó, equalizando o tamanho. Beleza? Ó. Aí já dá pra aumentar um pouquinho. Tchuco, aí sim, mano. Aí sim. A perna média do M poderia ser mais fina? Eu acho melhor não. Mas pode. Não tem como ser mais fina levando em consideração que você tá usando a mesma ferramenta, entendeu? Tipo, como que você vai deixar a ponta daquela caneta que você tá usando mais fina? Não faz sentido. Isso que eu não entendo. Ó, como é que ele fica fino quando eu passo aqui, ó. Desse jeito. Eu, galera, quando o cliente opta mais por uma letra gótica, ultimamente eu tenho feito mais na. Ah, já ficou muito grosso perto do outro. Eu tenho feito mais na paralela mesmo, na caneta direto. Porque. Por causa justamente desse erro aqui da fabricante aqui que produziu o estilo da caneta, né, mano? Ele tinha que, tipo assim, ficar fixo com a ponta da caneta. Boa, eu passo. Me manda depois no. Depois que terminar a live aí, quem me lembrar já manda no comentário. Aí manda as manda o drive da caneta, tal. Da hora, valeu, Juan Felipe, tamo junto, mano. Tamo junto, mano. Então dá pra copiar e colar também, mano, mas fica tipo mantém meio que uma essência de fonte de computador, né? Porque é fonte de computador que não tem erro, assim, não tem diferença, né? As letras, quando você repete 2M, ele acaba ficando igual, tá ligado? Então, tipo, eu particularmente gosto de fazer letra por letra porque traz uma sensação mais de, tipo, imperfeição, tá ligado? E aí mostra
uma coisa artística. O que eu faço depois é tipo dar uma acertadinha neles, entendeu? No, nos tamanhos. Uma da manhã, 70 pessoas aí sim, mano. Da hora. Gratidão mais uma vez aí, rapaziada. Calma que depois vocês vão ver ainda algumas mágicas acontecerem. Porra, Giovanni, pode porra, se eu pudesse me mandar, mano. Se você tem esse daí, mano, porque olha a treta que eu fico aqui, monstro. Nós já faz uma miséria com isso aqui, velho. Se tiver uma Topperson aí, mano, uma da Top, da Topper. Se tiver uma da Topper aí, eu aceito, mano. Porra. Certos. Já dividimos aqui. Vamos fazer aquele teste que o nosso amigo aqui colaborador mandou, que tava na live aqui, ó. Vamos otimizar esse espaço aqui, ó. Ó. Porra, valeu, Giovanni, da hora, mano. O que puder fazer pelos irmãos. É bom que de repente eu já até disponibilizo isso pra galera, então pra eles não terem que ficar se ferrando aqui que nem eu, tá ligado? Ó, vamos ver se tirou aquela sensação. Me parece que sim. Me parece que sim. Opa. Bom, agora vem uma parte legal que eu gosto. Deixa eu tomar uma água aqui. Me diz aí, galera, como é a primeira que eu tô fazendo aqui, mano? Travou a live em algum momento aí? A transmissão foi fluida legal. Qualidade do áudio tá boa. Eu só vou ouvir isso depois. Me diz aí. Eu ainda não sei configurar aqui o fonezinho, mano. Eu até tentei colocar aqui o fonezinho para eu poder ter um retorno aqui, ouvir um retorno, mas eu não manjo. Qualidade do áudio tá legal, mano. Tá tudo. Aí sim, da hora, mano. Bem nítido. A qualidade da imagem também ficou legal, né? Eu também gostei, galera. Vou mentir, não. Achei bem da hora.
Vou ocultar um pouquinho minha câmera aqui, mano. Mas eu vou estar por aqui, tá? Só ocultar um pouquinho aqui. Pra continuar aqui, vou. Legal. Ó, galera, toca a marcha, pai. Bora? Então, bora. Eu vou usar agora o brush de caligrafia, porque eu gosto. É o que eu gosto agora. Agora tá entrando mais ou menos na parte que eu mais gosto, rapaziada. Que é onde vai dando uns acabamentos. Eu vou fazer algumas alteraçõezinhas aqui que eu considero legal pro projeto, certo? Então eu vou começar aqui pelo E. Tipo, eu acho que ele ficou grande, mano. Eu vou diminuir um pouquinho ele. Quero um efeito da hora de arco, tá ligado? Então vou diminuir um pouco ele, ó. Só tô diminuindo a altura, tá, rapaziada? Às vezes dando uma endireitadinha aqui, ó, deixando ele mais retinho. Ó, o Deni. É, Deni. Escutou pelo barulho do isqueiro, né? Tá apurado esse ouvido aí, hein, malandro. O M também, ó, vou dar uma ajustadinha nele aqui. Quero fazer bem aquele movimentinho de arco. Vou deixar ele um pouquinho mais endireitado também. O E, rapaziadinha, queria dar uma brincada com ele, não vou mentir não. Não vou mentir não. Puff, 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 pass. Vou mentir não, queria dar uma brincadinha com ele, mas vou continuar mexendo primeiro no N e tal, pra gente ver aquela sensação de desconforto lá que a gente tava falando. O T tá meio tortinho também, ó. Dá uma esticadinha nele. O T é um filho da mãe, porque ele meio que quebra, né, a grade, que era pra tá aqui, ó, pra ficar bonitinho o movimento das letras, né, mano? Então ele dá uma quebrada esse filho da mãe. Então, como eu não posso priorizar a parte de cima pra ter esse movimento, eu vou priorizar aqui na parte de baixo, beleza? Tá aqui, ó. Só que ele não tá na mesma altura do M. Só que qual que é a fita? Eu gostei da altura do O. Então eu vou dar uma mexida aqui no M. Opa, foi muito. E eu acho que o O tá mais. Tá um pouquinho. O corpo do O tá tem mais volume. Certo? Ainda não tirou aquela minha sensação. Eu acho que o segredo tá. O E tá com um pouquinho mais de corpo que o outro E. Então vou apagar aqui, ó. Deixar mais fino um pouquinho. O T, por ela ser ascendente, acho que isso é o que deve ter querido ter escrito aí, né? Aqui, ó. Pronto, ó. E agora eu jogo eu um pouquinho pra cá. Pronto, já. Gente, isso aqui, mano, é trabalhar com. Ó, vocês vão ver que eu vou fazer duas coisas aqui agora que eu acho que vai aumentar, vai melhorar um pouco a sensação do que a gente tá vendo. Quer ver, ó? Vou aqui pegar um pincel importado, que é o flatliner natural. E vou fazer aqui, ó, ó. Opa.
Vocês vão ver que como já vai dar um complete na palavra. Tipo, na sensação da palavra, se liga. Olha como, tipo, muda a parada, dá uma harmonia, dá a forma do arco que eu queria, entendeu? Aí que eu vou fazer pro T não ficar muito tipo puta, vácuo ali, eu faço o corte. Faço o corte do E e já era. Outra coisa que eu reparei já de cara, o O, ele tá um pouco mais fino do que o M na questão do corpo. Se a gente vai fazer, por exemplo, se a gente está usando a mesma caneta, que no caso aqui tem variação a minha caneta, mas se a gente está usando a mesma caneta, no caso da Parallel Pen de verdade, ela acaba saindo tudo igual, né? E o que não aconteceu. Vocês podem olhar aqui nessa parte do O aqui, eu vou fazer até em vermelho aqui, ó. Nessa parte do O aqui, ó, tá mais grossa do que essa aqui, entendeu? Por quê? Porque a caneta sofre essa transformação. Entendeu, ó, galera? Agora chaveou mesmo, tal. Então, por quê? Porque dá esse volume, mano. Dá esse complete. Olha como elas ficaram, tipo, harmônicas, né? Bonitinha ali, ó. Junto. Eu tô pensando mesmo, se pá, galera, eu vou trocar esse E aí, tá ligado? Vou trocar esse E do meio. Acho que eu vou fazer um E de outro jeito. Tá ligado? Voltei aí. Bora que bora. Opa, voltar no preto aqui. Putz, que eu vou falar uma coisa que me deu uma sensação de desconforto aqui. Ficou muito alto isso aqui, ó. Olha a gambiarra aqui, ó. Vou ensinar a gambiarra pros meus meninos. Gambiarra, opa. Gambiarrinha aqui, ó. Certo, diminui um pouco pro corte não ficar muito. Eu vou fazer um corte no meio do ó. Vocês estão ansiosos, hein, galera? Vocês estão emocionados, né? Vamos lá. Vamos lá. Certo? Então, a princípio aqui, já vou pegar o E aqui. Vou tirar esse E daqui. Vou botar ele numa outra camada. Cortar e colar. Botei numa outra camada aqui. E vou. E vou começar agora. Numa parte que eu gosto, mano. Gosto muito. Caligrafia, pincel manuscrito. Vamos lá, vocês vão ver como que vai ficar mais da hora ainda agora. Agora que começa a ficar gostosinho. De primeira instância aqui, eu vou engrossar o O, certo? Tipo, deixar compatível com essa linha de baixo aqui. Ainda dá mais um pouquinho. Foi muito agora. Boa. Aqui também. Vamos lá agora, certo? Então meio que igualizei. Vou começar a dar uns volumes aqui na brincadeira, certo? Ó.
aumentar um pouco o volume aqui. Apagar um pouco esse aqui. Agora que o bagulho fica doido. Agora vocês vão descobrir o segredo. E aí, já deu uma mudada no M, né? O que vocês acham? Fala pra nós. Já deu meio que uma. Já deu uma mudada, né? Gostosinho, não é? Gostosinho essa parte. Um nojo. Aí chamou. Essa parte aqui, na realidade, galera, é a parte que eu, mano, eu vou falar pra vocês a real. É a parte que eu mais gosto. Exatamente. Exatamente. Eu, tipo assim. É bom, tô falando exatamente e não tô citando o que eu tô falando. O Lucas Henrique mandou uma mensagem aí. E é realmente isso daí. Galera do Instagram, estão aí, ó, 22 pessoas aí. Corre pro YouTube que o bagulho tá pegando fogo lá no YouTube. Já compartilha. A live é sobre Procreate, mano. Tá rolando já um estudo. Já tem 1 hora e meia de estudo. Então corre lá, certo? Não vacila não. E ele falou sobre a importância de fazer o. Tipo, a palavra fazer sentido com o significado,
certo? Então, tipo, é basicamente isso que eu penso quando eu vou fazer. É, no caso do Memento aqui, eu confesso que não sabia que significava lembrar, só que tipo assim, é uma frase de duas palavras e com significado, tipo, muito dessas coisas são latim, essas coisas, né? Então, a maioria delas já tem meio que uma composição junta uma com a outra, né? Então, na minha visão, eu penso que, tipo, as duas têm que ter uma ênfase, entendeu? Tipo, é o que passa na minha cabeça. Então, nesse caso, eu nem fui atrás, assim, do significado do memento. Desculpa, gente. Lembrando mais uma vez, mano, que tipo assim, eu sou um cara que eu faço custom lettering, né, mano? Então, tipo assim, o que você tá vendo aqui é o meu jeito de fazer lettering. E tipo, mano, esse caso aqui é uma letra com influência gótica, mas ela não é de um alfabeto gótico que eu tô seguindo, tipo, a forma técnica de fazer, mano. Quem acompanhou a live aí ou quem vai ver depois, sabe que o bagulho ali foi feito, tipo, da minha maneira. E eu penso, não importa o caminho que você faz, o que importa é o resultado que você atinge, tá ligado? Então, mano, se você faz o seu caminho e o seu caminho te leva no resultado que você busca, tá ligado? Foda-se o caminho que você percorreu. Se ele te levou onde você queria chegar, sem, tipo assim, né, mano, passar por cima de ninguém, sem respeitar ninguém, com caráter, aí tá valendo. Certo? Aí já vai dando uma mudadinha, né, familinha? Eita. Deu uma travada aqui, gente. E lembrando que, tipo assim, né, mano? Você pode fazer tudo isso que eu tô explicando aqui no papel também, né? Pode usar a mesma técnica. Entendeu? Faz tudo no lápis, pau. Isso aqui é um equipamento que retrata um papel. A única diferença é que você não vai conseguir ficar ajeitando as letras, só tipo selecionando alguma coisinha ali já era, tá ligado? Não vai ser assim. Mas vai ser um bom processo para você poder estudar e ver a importância de ter um iPad, tá ligado? Eu sei que realmente é um custo caro, tipo, eu sei de tudo isso. Quando eu comprei o meu, eu comprei logo quando saiu. E assim, não tinha grana, né? Eu tive que dar um jeito. E pô, tá aí até hoje, já faz. Meu filho tá com 6 anos, ele tinha acabado de nascer, ele vai fazer 6 anos na real, tinha acabado de nascer. E aí eu comprei e tá aí até hoje. Certo? Ó, gostosinha nós, Garf. Aí sim, mano, tamo junto. Então, é exatamente, é isso aí, Matheus. É isso aí, mano. E tipo, isso aí faz muita diferença, mano. Poxa, galera, eu tô achando que a pontinha da minha caneta aqui deu ruim.
O Danny tava esperando só o meio do O ali pra poder descansar, né, mano? E aí? Tá ficando legal. Porra, Garf, demorou, mano. Me chama lá, você me tem, a gente se tem lá no Insta, não tem, mano? Chama lá, pô. Eu te passo lá, mas é Caio Cruz T de tatu, A de animal, T de tatu novamente, número 2, arroba gmail.com. Só lembrar do cidadão aqui, né, mano? Pra ver se tá tudo certinho. É isso aí. Agora dá pra ir mais. Ai, cara, esse cara é foda. Eu tô achando que, mano. Então, o shape não tá muito favorável, não. O shape do cliente tá muito favorável, não. Vou mentir, não. Não tá muito favorável, não. Ô, dele, você é ziquinha também, né, velho? Você também não perde uma, hein? Ô, menino atentado. Ô, menino atentado. Ai, caralho. Você é daqui de São Paulo, Dani? Não sei se você falou no começo da live e tá, tal, não lembro. Tem um problema de memória grave. Osasco, da hora. SP. Selva de Pedra. Então, ó, tô falando aí, o Rodolfo falou que o Galaxy. Bom, é isso. O E, já já eu penso como que eu vou fazer. Agora eu vou criar uma camada aqui pros ornamentos. Aqui já seria legal se de repente a gente trabalhasse com uma guia de desenho de perspectiva. Certo? O que é a guia de desenho perspectiva? Agora ela vai duplicar os lados, certo? Ó. A borracha não adianta.
Boa, agora a gente volta para outra guia de desenho, a outra grade. Ou sheet. Criei outra camada. Agora eu tenho outra opção também. Deixa eu beber água. A galera tá interagindo bem aí entre eles, legal. Um grupo de troca de ideias, ó, que da hora. Traço do meio do E tá diferente um do outro, é isso que tá incomodando. Eu vou mudar, vou mudar o E. Deixa eu voltar nessa camadinha aqui que eu vi que dá para melhorar essas pontinhas aqui, ó. Por isso que elas não estavam encostando ali, igual as outras. Vamos voltar no Mori agora. Lembrando que meu cliente falou que queria o Mori vazado, lembra? Muita graça, eu me corte. Muita graça.
Na próxima eu vou colocar uma outra musiquinha aí, rapaziada. Valeu, Kilanzinho. Demorou, mano. Depois eu dou uma olhada lá. Você mandou onde? No direct? Quero saber quem já deixou o like na live aí pra fortalecer o corre. Boa, tá bom. Próxima live é um lofizinho. Não entendi, monstro. Ou eu sou muito ingênuo, que eu acho difícil. Ou eu não peguei a maldade. Porra, da hora, mano. Ah, música de dormir. É lofi. Não sei. Não sei, entendeu? Eu tô por fora dessas. É lofi. É lofi, é isso? Vocês estão demais, hein, tio? Vocês estão até me zoando no bagulho. Tá bom. Eu faço porque eu gosto. Muito ingênuo, é isso, ficar trancado estudando, mano, te faz se tornar um cara ingênuo, mas tá bom, mano, é muito, muito trabalhoso ser muito esperto o tempo todo. Tô só refazendo aqui, rapaziada. Só, ó, tipo, dando um acabamento na parada, né, ó. Tá louco, Garfo. Tamo junto, mano. Só estudar, mano. Todo mundo pode. E hoje, mano, vocês têm muito mais acesso. Eu não tinha nenhum tipo de acesso desse aqui, ó. Se eu tivesse esse acesso aqui, então, vixe Maria, fi, esquece.
É isso aí, era Harley. É isso mesmo. Da hora, Lucas. Obrigado você pela mensagem, mano. Satisfação mesmo. Da hora, seja sempre bem-vindo aí, mano. E, mano, na próxima também eu vou botar pelo menos umas três músicas, né, diferente, porque, porra, mano. Ficar ouvindo essa porra é foda. Vocês querem que eu desligo aqui um pouquinho? Querem ficar no silêncio? Porra, Garfo, que história da hora, mano. Fico feliz de fazer parte dessa história aí, mano. E hoje você é referência aí de letra na quebrada. Porra, mano. Ó que da hora. Da hora, galera. Obrigado. Sem maldade. E mó banca aí, né, mano? Mó legal. Tô mó feliz. Vocês não têm nem ideia. Nem vi que já era duas. Quase 2 da manhã. Amanhã tem que acordar cedo. Tem reunião. Mas é isso aí. Corre não para. Corre é louco. Eu jantei antes da live, mas vou ter que comer antes de dormir, tá ligado? Ai, vocês são foda. Tava suave o som? Tem gente falando que tava suave, mano. Então, eu não costumo fazer. Eu não costumo fazer live toda semana não, mano, mas eu adoraria me acostumar, tá ligado? Não, mas a gente tá sempre disposto sim, mano. Não sei que tipo de monstro aí a rapaziada tá acostumado, mas com monstrão nós ajuda mesmo. Que nós já recebeu vários não, tá ligado? E vários camaradas que receberam vários não não estão aqui agora no mesmo corre para poder tá junto, tá ligado? Porque desmotivaram, porque entendeu?
Porra, valeu, era da hora, mano. Valeu demais, mano. Só força. Da hora, mano. É hora. É isso aí, Kila. Vamos que vamos, mano. Vixe, mano, tem vários marcantes, né, mano? É que nós não quer ficar com a recordação da coisa, da parte ruim, tá ligado? Mas todo não que você recebe é marcante, né, mano? Ô, da hora, Carlos. Tamo junto. Obrigado, mano. O Era chegou junto aí, somou, representou. Da hora. Pergunta aí, Kila. Pô, com certeza, mano. Com certeza. Eu vou parar já já aqui, rapaziada. E a gente vai bater um papo aí antes de encerrar a live, tá? Eu só vou deixar o esquelético aqui montado. Já deu pra vocês acompanhar legal a parte aí do da criação e a gente bate um papo, mano, rapidão. Tira umas dúvidas de vocês. Já deixa aí umas perguntinhas no esquema aí. Não no bate-papo, já deixa no esquema, né? Ó, aqui a gente já tem, então, vou deixar ainda mais claro aqui os esboços, mano. Ó. Certo? Deu aí pra gente ter uma ideia, cadê aqui, ó? Ainda vou continuar mais, mas vou continuar amanhã. A mente já deu uma travada também aí. 2 horas de live. Agora vamos lá, vamos bater um papo aí. Vou deixar aberto um pouco pra quem quiser analisar e tirar print e tal depois. Com certeza vocês vão ver isso daí também na internet depois, no meu Insta. Vai, cadê minha água? Deixa eu voltar aqui. Bom, quem deixou aí as perguntas, já começa a mandar aí as perguntinhas pra nós. Vamos lá. Mano, sempre tem mais porta fechando do que abrindo. Então, deixa eu botar o iPad de lado aqui. Bom, já deram o print já, né, mano? Eu vou abrir essa câmera aqui do rosto. Boa. Vamos lá, vou voltar aqui nas perguntas.
Da hora, Roy. Isso aí, tem que transformar em combustível, mano. Mão, e qual estudo você indica para destravar a criatividade? Mano, na realidade, a criatividade você destrava, mano. Primeiro, o primeiro passo aí é. Na hora que você tem que pegar para produzir, mano, você tem que estar, tipo, com a sua mente isenta de problemas, tá ligado? Tipo assim, eu sei que a gente não consegue tirar os problemas, mas, tipo assim, você tem que estar com uma mente criativa, com uma mente destravada para poder se conectar, sentir essa conexão, tá ligado? E depois, mano, tipo, tem os aquecimentos da mão que você pode ficar fazendo, tá ligado? Que, tipo, é muito bom, mano. Esses aquecimentos assim que você faz de pegar um papel, aí fica bem, tipo assim, soltando, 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 círculo, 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 tá ligado? Isso daí já ajuda bastante, certo? E aí, depois, eu até tenho um vídeo aqui no YouTube, eu acho que é das canetas Crayola. Caneta Crayola. Depois você vê lá. E tem uns estudos de aquecimento de mão para fazer lettering, beleza? Qual brush é esse monstro? Você editou ele ou é original mesmo? Não, esse é original mesmo do Procreate. Fica na aba Caligrafia. E o nome dele é Manuscrito, certo? É o último da aba Caligrafia. Porra, é isso aí, Kila. Precisa descansar também, mano. Trabalhei o dia todo hoje. Valeu, Garfi. Tamo junto. Só não aprende quem não quiser. Não fica moscando. Valeu pela live. Mano, você risca o esboço de vermelho e azul? Risco. Risco também. Freehandão risco. Papa, essa tatu vai matar o grilo. Vai mesmo. Vai lacrar a barriga. Depois no e-mail eu vejo lá. Valeu, Garfi. Obrigado, mano. Tamo junto. Quais suas maiores referências no lettering? Mano, eu tenho o Big Mias como uma grande referência, mano. Sam Taylor como uma grande referência. Big Slips como uma grande referência. Os caras são foda. Gosto bastante dos caras. Eu tenho pra caralho dificuldade em sentar e pensar na forma da letra na estética. Como foi pra você essa parada no início? Mano, na realidade é importante você ver muito alfabeto, mano. Muito alfabeto, é muito legal. A internet é repleta de alfabetos, mano. Vai ver alfabetos que isso ajuda pra caralho, mano. Ajuda pra caralho e tem uma boa memória fotográfica, sabe? Tem uma boa memória fotográfica que isso vai te ajudar pra caramba. Deixa eu ver aqui. Agradece, tamo junto, Gregory, é nóis. Você ficava ansioso para ver o fim do desenho logo e acabava não conseguindo terminar ou zoava a arte? Sim, mano. Durante muito tempo. Hoje eu nem termino praticamente, tá ligado? Eu, tipo, pego e mostro pro cliente e falo que muita coisa vai acontecer ali na hora, sabe? E tipo assim, dá certo. Dá certo. Mas, tipo assim, eu sinto ansiedade de querer ver o bagulho pronto. Por isso que eu tendenciei a ir mais pro iPad, tá ligado? Porque o iPad tem muita agilidade, mano, tá ligado? Muita agilidade. Mano, alguma dica em pele artificial? Cara, tipo assim, estudar letras e estudar tatuagem são coisas diferentes, tá ligado? Então, tipo assim, mano, estude os dois paralelo. Se você vai estudar tatuagem, a pele artificial é muito importante para você estudar tatuagem na pele artificial. Agora, não quer dizer que, tipo assim, você tatuar em pele artificial vai te ensinar a fazer letras. Então, faz os estudos de letra e, tipo, na pele artificial você tenta criar afinidade com o equipamento para você poder aprender a fazer
com a máquina aquilo que você faz com o papel. Firmeza? Tu ainda faz rolê de Sharpie? Não, não faço não, mano. Valeu o conteúdo, tamo junto. Da hora live, mano. Só gratidão. Indica um livro pra quem tá começando nessa arte. Mano, a arte da caligrafias, mano. É David Hein. Peraí, deixa eu pegar aqui. Já nem tava conseguindo mais falar o nome do cara. É David Harris. David Harris. A arte da caligrafia. Certo? Arte da caligrafia. Vamos lá. Da hora lá, sua gratidão, eu ligo. Falando em Big Slips, a tinta dele deve ser muito boa. Quero pegar uma também. Você indica? Cara, eu uso. Eu tenho lá, eu uso. É boa. É muito boa. Eu já tive vários contatos com ele, né? Várias vezes com ele. E ele é bem rigoroso, assim. Então, tipo assim, mano, eu tenho certeza que as coisas que ele bota a mão são coisas que realmente são boas. Ó, o Michael Santos, ele compartilhou. É Michel, né? Não sei se é Michael. Ele ficou muito feliz que o Big Slips compartilhou uma foto dele, né? Entendeu? Tipo assim, onde eu moro eu não sou valorizado. Então, exatamente, mano. Tipo, você precisa às vezes sair da onde você tá ali pra alcançar o seu conhecimento, o seu reconhecimento, tá ligado? Se aí você não é valorizado, você tem que ver se a sua cidade, na realidade, tem o hábito de não valorizar as coisas, entendeu? Ou se, tipo assim, tem gente que fala, ah, que eu não sou valorizado. Mas, tipo, qual que é o seu posicionamento para as pessoas te valorizarem, tá ligado? Isso é muito importante, mano. Você precisa ter um bom posicionamento, você precisa ser uma boa referência para as pessoas te valorizarem, entendeu? Tipo, pode ser que você tem um posicionamento até undergroundzão, pá, da hora, legal, mas tipo assim, aquilo não quer dizer que te traga respeito, te traga atenção. Atenção é uma coisa, respeito e valorização é outra. Tem livro de caligrafias diferentes a você indicar para estudar, mano? Já mandei lá, já mandei aí. Deve ter visto. No workshop que você dá, você ensina como tatuar a primeira pessoa? Eu ensino a questão da tatuagem, assim, né? Tem uma captação de imagem bem boa, que mostra a profundidade da agulha e tal. Mas aqui entra na pele, assim, mesmo é uma noção. Você vai ter que ter uma noção ali, né? Mas de repente me explica melhor sua dúvida. É nóis, tamo junto, era. Obrigado por ter fortalecido aí, mano. Fiz uma no meu joelho, porém ainda tenho medo de cagar na pele da pessoa. Então pratica, mano. Pele artificial, vai praticando bastante, que é isso aí. Pratica tatuagem no geral, mano. Traço grosso, traço fino. Entendeu? Tatuagem é uma coisa e letra é outra. Aí depois que você aprender a tatuar, você vai ter que aprender a fazer a sua letra. Depois que você aprender a desenhar, você vai ter que aprender, tipo, como passar aquilo pra pele, entendeu? Irmão, traço bold pra letra vazada, geralmente usa agulha RS, RL ou MG de maior calibre. Mano, então, Gregory, depende do tamanho do trampo. Se o tamanho do trampo for favorável, já vem logo com uma Magnum. Magnum de 9, tá ligado? Já fazendo aquele bagulho mais grosso, saca? Olha o Michael Santos falando que vai mandar um PDF, um link com PDF de livros. Então manda, mano. Manda aí pra nós. Manda pra galera. Me fala um iPad aí, mano.
em conta para uso do Procreate. Mano, não precisa ser o iPad Pro, velho. Se eu não me engano, tem o iPad Air. Se eu não me engano, eu acho que é o Air. Ele aceita a caneta, mano. Você pode usar. É mais fácil na tua visão é aprender a tatuagem primeiro e depois migrar para letras ou o contrário? Então, foi o que eu falei, mano. Não, um não tem nada a ver com o outro. Um não extingue o outro, não. Entendeu? Então, tipo assim, mano, os dois são difíceis. Entendeu? Os dois são difíceis de aprender, mas se fosse fácil, pô, aí não tinha graça. Eu gosto de bold magno, acho legal. Valeu, Gregory, tamo junto. Perini, já entraram dois artistas, só que a gente ainda tem vaga. É que eu não consigo, mano, eu não consegui parar para dar uma atenção foda para isso ainda. Já entraram dois artistas, a gente não conseguiu nem anunciar eles ainda. O que eu aprendi com você foi pegar os alfabetos e estudar todo dia. É isso, mano, é isso aí, mano. É isso aí, galera. Tá chegando no final aí. Gostaria de agradecer todo mundo aí que ficou, mano. Aí, ó, 2 horas e meia de live, mano. Espero que vocês tenham gostado. Michael, você tem o um link aí? Manda o link aí no chat aí pra galera já copiar o link, mano. Porque às vezes mandar pra todo mundo vai ser difícil. Eu vou deixar a live salva aí. Não, por enquanto eu não vou colocar legenda porque. Por causa disso, certo? Tamo junto. Cadê? Ele tá falando ver se foi. Mas eu não tô vendo o link. Não tem como mandar aqui no chat? Eu não sei. Eu tô aprendendo ainda, galera. Mas ó. Gostaria de agradecer todo mundo, mano. Foi muito do caralho, velho. Teve hora que tinha 80 pessoas aí. Eu nem anunciei que ia fazer live, nem nada. Só simplesmente comecei a fazer. Espero conseguir fazer de uma forma melhor, cada vez mais organizada tal. E obrigado, mano. Tô muito feliz de verdade, velho. Um projetinho que eu comecei desacreditado pra caralho. E a galera tá aí. E, mano, sempre que eu puder, eu vou. Deixa no comentário do vídeo aí, então, o link, mano. Ô, Senna, deixa. Ô, Senna não, Michael, deixa um comentário no link. Tá, ou no vídeo. Deixa um comentário no vídeo aí com o link. Brigadão. Achei que ninguém ia participar desses bagulhos. A gente sempre se sabota aí. Eu vou deixar salva, João. A gente sempre se sabota ali na realidade. A gente é o criador e o destruidor de tudo que a gente idealiza, tá ligado? E tipo assim, mano, eu resolvi abrir mesmo. Falei, foda-se, se não ficar ninguém, foda-se, tá ligado? E tipo assim, mano, mó galera, 80 pessoas pra mim é mó galera, entendeu? Valorizo pra caralho. E obrigado, mano. Obrigado, 80 não, né? Porque aqui tá dizendo que teve 416 visualizações na live. Tipo, 40, 80 foram que ficaram assim, né? Tipo, trocando. Então, é isso. Gratidão. Espero ter ajudado vocês, mano. Quero fazer mais. Me mandem sugestões. Me acompanhem lá nas redes sociais. Se inscreve aí no canal, mano. Compartilha com a galera. É muito bom, tá ligado? É muito bom ser assistido. É muito bom, ter com quem falar, tá ligado? E obrigado, mano. De verdade mesmo. Eu vou ler aqui uns comentários, mas eu tô muito feliz, mano. É isso mesmo, André. Obrigado, mano. Porra, obrigado, Kila. Valeu, Perini. Da hora, mano. Valeu, Michael, por também ajudar aí a galera, mano. Tamo junto. Satisfação mesmo, mano. Boa noite, galera. Se tudo der certo, aí em breve a gente monta um grupo aí no. Nesses. Como é que é o nome, Joe? Eu vejo vários caras aí na internet usando, mano. Aqueles grupos de Telegram, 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 isso aí.
Telegram, quem sabe a gente não bota aí um bagulho desse com conteúdo, às vezes os passo a passo aqui fica salvo. Eu boto uns PDF lá, tá ligado? Galera fica com acesso, mano. Somar, tá ligado? Se unir, se juntar. Obrigado mais uma vez, família. Obrigado, obrigado, obrigado. Tenho nem palavras para descrever. E, mano, se tudo der certo, aí essa semana a gente faz mais uma live, pega mais um projeto aí de um cliente. E vamos que vamos. Acompanha lá no Insta também, porque às vezes eu faço umas lives do trampo lá tatuando. É uma coisa que eu não consigo mais falar tanto e prestar atenção tanto no chat. Mas, querendo ou não, já ajuda a estar ali acompanhando, certo? Valeu, familinha. Beijo grande no coração de vocês aí. Até a próxima. Boa noite. Plou.